Fala guys, Zezberg aqui. Hoje a gente vai falar do Void River, que é, acho que a raid não, o boss mais fácil, eu acho que provavelmente do Bunny Crusade inteiro, não sei. Mas é muito fácil esse boss, né? Chega a ser ridículo aqui. O vídeo vai ser bem curto, né? Não tem muito o que falar, ele não tem realmente muita coisa, né? Primeiro a gente precisa de todos os tanques gerando bastante ameaça, certo? Os 3 ou 4 tanques que você tiver, todos eles têm que gerar muita ameaça e competir sempre para estar, né, no top 5 ali de threat, sempre, porque ele vai ter uma mecânica, né, de diminuir a threat. Mas vamos lá, os tanques ali no meio, certo, com os melees atacando por trás, os healers e rangers, né, afastados uns dos outros e, né, em volta dele ali nessa área, em volta e afastados uns dos outros, né. A gente tem a primeira habilidade que é Knock Away, que vai jogar um jogador para longe, certo? E esse jogador ele vai perder threat. Ele vai usar isso no jogador que está com mais ameaça, certo? E ele vai perder uma porcentagem de ameaça. Então assim que esse jogador receber o Knock Away, ele vai provavelmente virar para o segundo, certo? Na ameaça. Então é por isso que eu falei, né? Que os tanques precisam o tempo inteiro estar ali no top 3, top 4, certo? Top 5 de ameaça. E aí basta você voltar para ele, né? Começar a gerar threat de novo e tentar voltar, né? Sua threat. Para você voltar ali a ser o próximo ou estar ali na linha de terceiro, quarto na ameaça. A outra habilidade é Pound, que na área em volta dele ali no melee, certo? Ele bate no chão e dá dano em todo mundo, certo? Só isso, bem tranquilo, né? Então melees vão sofrer, melees e tanques vão ser o que mais vão sofrer dano nessa luta, né? Quem tá de longe ali não é para sofrer nenhum dano nessa luta inteira. Então os healers podem só focar em curar todos os melees e os tanques, né? Principalmente os tanques que vão estar sofrendo bastante dano. O dano físico dele, né? O auto-ataque dele dói bastante, né? Não é só porque ele não tem habilidade, mas dói muito. E ele tem bastante vida. Então é uma luta que acaba demorando um pouco por conta disso. Mas assim, mecânica quase nenhuma, né? A última mecânica dele, super simples, Arcane Orb, né? Ele vai jogar um orb arcano, né? Uma bola de elétrica em um jogador, né? Elétrica não, arcana, um jogador, e imagine o que você tem que fazer, sai de perto, pronto, só isso. Ele vai jogar num jogador, vai escolher um jogador, vai lançar, você tem um tempo, é bem rápido, né, quando ele joga, você tem que simplesmente sair do lugar, fugir dela, certo? Se eu não me engano, ela ainda segue você um pouco tempo, né? Basta você sair de perto dela, certo? É tranquilo. E é só isso a luta, certo? Zergo Boys cura os healers, ou cura os healers não, cura os melees, né? Os healers focam nos melees e nos tanques, principalmente. E ameaça, preste bastante atenção na ameaça, porque não funciona tal, certo? Provocar não funciona nessa luta. Então se ele virar no jogador, vai ser difícil, né? Você pegar a ameaça de volta. Então tenta prestar bastante atenção na sua ameaça, não passe os tanques, deixa os tanques estar sempre ali no primeiro, segundo, terceiro, quarto, né, e tal, porque eles vão estar sempre trocando ali eles vão estar recebendo um knockaway e caindo a threat, volta a threat, cai a threat, volta a threat. É isso, né? Só isso a luta. Zergo Boys finaliza ele e acabou. Guia bem rápido, né? Mas essa luta é bem tranquila e é meio que loot de graça, né? Provavelmente o boss mais fácil da expansão inteira, certo? Então, obrigado por ter assistido. Até a próxima.